artista do senhor? Birajara. Senhor Birajara, faz o que isso? Legislativo. E Raul Seixas tem o que a ver com essa rodinha? É tudo a ver. Tudo a ver. Tudo a ver. É para nossa cultura baiana foi fundamental. Nossa maneira de pensar de algumas coisas é fundamental. Raul que é fundamental. O senhor, professor, para conversar comigo, por quê? Através de Antônio, eu descobri que o foi do Cada Rock ia fazer uma homenagem a Raul. E essa força para dia 28, a gente poder. E minha parte do povo. Comandado é artista plástico lá. Bem, conhecido. O nome do senhor? Almandrade. Almandrade. Artista plástico. Por que o senhor apoiou esse projeto? Iniciativa, isso lá. Mas você já está me pedindo aqui. O Raul é importantíssimo, O senhor acha justo a homenagem para o Raul? É justo, claro. Então, nós estamos aqui no lançamento do livro de Ieda Maria, colhendo assinaturas para homenagear Raul. Ieda é uma artista negra e a gente está criando, eu como negro, vou homenagear uma pessoa que é branca, porque o preconceito vai ter que ultrapassar certos limites. E por que você não concorda? Fale para a Câmara. Não, não concordo. Os seres humanos não devem buscar partes corretas. O grande objetivo do ser humano é o todo, nunca a parte. Eu discordo das pessoas que subtraem e que dividem. Eu só apoio os que somam e tenho verdadeira veneração pelos que multiplicam. A partir daí o ser humano não vale nada para mim. Então, dividiu para mim não quer. Então não vamos mais dividir. Vamos encarar. Isso aí é coisa de seres pequenos. Nós somos grandes. É uma tentativa nossa. É verdade. Eu acho que é uma busca do ser humano. Vivendo e aprendendo. Eu mudo completamente o que eu falei, apago e peço desculpas, porque é vivendo e aprendendo. Nossa é amigo, a vida. você disse, olha, eu estou fazendo a promoção de um artista branco. Não, inclusive ele não é branco, ele é mulato. Verdade. Você está dizendo. Ele é mulato. Então, Ou seja, eu estou aqui também, eu sou mulato. Você poderia até dizer, Clóvis, se você fosse um branco, você talvez não dissesse assim. Você faz essa colocação porque você não é branco, você é um mulato. Você é um mestiço, você é uma mistura de várias coisas. esse é o dono do Ideário, onde fizemos o Jaca, fez vários shows. Os aborígenes australianos. Os aborígenes australianos. Já disse a mim um grande pensador russo que pureza racial é uma questão de isolamento geográfico. Se você não tem contato, você não mistura. Nem sua ideia, nem seu corpo, nem seus descendentes. Você não mistura. É isolamento. Toda vez que você tem contato, você se mistura e tende a mudar. Eu aqui já não sou o mesmo homem ao sair daqui. Eu também já não sou. Eu já conheci você, já admiro essa luta sua com esse entusiasmo de brigar por uma coisa verdadeira, que é um bairro de periferia pobre, necessitado de tudo, e de justiça, de pão, de arte, que nós temos, até de uma bebida, de uma cachaça no fim de semana. Eu, além de ser mentiroso, sou poeta. Ele é poeta. Eu sou mais mentiroso. E a Nossa Senhora feita de pedra, de lava, eu estava todo de pedra e tiro mais espelho, um pedaço. Ele jogou água para o céu, Perfeito, todo baiano se parece. Não, eu, por exemplo, sou mulato, mas não pareço, eu sou mais feio. Mas nessa época tinha uma figura muito famosa, Beth King, que era esposa do dono dessa igreja. Ah, essa é Manuel Nada. Ouro bonito, enorme.
esposa do Dr. Floriano, muito amiga de minha mãe. Estou aqui fazendo história. Algerinha, só que eu ainda estou tentando, ela já é advogada. Então, estamos fazendo história. Gente, muito obrigado. Esse aí, Caetano é o esposo da Algerinha, faz direito também, mas é nos Estados Unidos. Pronto, falou, gente. Bárbara, irmã, por sinal, trabalha comigo lá no Hiperba, né? Só que eu faço direito do alinhado, o cara trabalha com eventos e tá rico, tem não sei quantos carros. Pelo amor de Deus, chega ao telefone, deixa eu falar. Beleza, prazer. Dona Raimunda, não veio? Falta só Dona Raimunda. Beleza, beleza. Nasceu com a juíza, nós somos do JAC, não é? Juventude Atrativa de Cajazeiras, e trabalhamos isso há um tempinho, porque rock and roll não tem espaço, né? Você trabalha aqui, é a chefe, o nome do senhor? Famoso. Artista plástico famoso, da professora. Beleza. O nome do senhor? Roberto. Está querendo saber porque é você. Ah, é o dia do rock, dia 28 de junho. A gente tem um show na Casa do Alto. Falamos já com o governador, ele já ganhei a noite. Meu querido, muito obrigado. Eu aluguei o espaço. Menor de idade, só depois de 60 anos. Social, as favelas, no Senado, sujeira para todo lado. Adorou quando eu passei em direito. Minha mãe... Vibrei mesmo. Quando eu passei em direito, diga aí. Eles estavam no mercado, ela apareceu aí. Parabéns, eu gosto. Parabéns, gente. Meu filho só vestibular do lado. Então, falei, parabéns. Chorou comigo. Essa aqui é a Dona Raimunda, a primeira amiga de minha mãe que eu conheci, Dona Raimunda, a mãe do Luiz Alberto. E como eu vejo o Luiz Alberto, esse DVD vai pra ele. Entendeu? Foi a primeira pessoa que eu conheci, amiga de minha mãe, que eu amo muito, prezo muito. Amo e respeito.
da tua mãe, por tudo que tua mãe fala, lindo, maravilhoso. Único. É o filho único, só pode ser o bom. Roqueiro, trismegisto. Da melhor categoria. Inteligente, Vai ser um advogado, um excelente advogado. Amém, Jesus. Eu sou o cara, primeiro Deus, segundo eu, rapaz, eu sou o cara. Gente, acabou, pai, já foi. 38 e o quê? É mentiroso? Não, e a melhor qualidade é ser mentiroso. Eu quero que a minha melhor qualidade também seja ser mentiroso, porque a gente fica brilhante e poderoso, só para rimar. Eu quero sim. O grande advogado é ele. Tirar o dinheiro desse dinheiro da aí logo. Prazer. Meu sobrinho, próximo Eu advogado. contratei esse rapaz só para confirmar o seu evento e o seu apoio no projeto que eu estou fazendo, dia 28 de junho. Ele vai filmar se orar assinando. E eu vou estar de fora, vou trabalhar amanhã, que ainda não me encomendo nada. Mas breve, Em nome de Jesus, tá ligado? Com certeza. Dia 28 de junho, quando nasceu Raul Seixas, que transformamos em lei. Pronto, eu vou embora. Muito obrigado. Muito obrigada. Não faz isso, não. Tá na frente aí, vamos dar uma vez para